Caixão! Quarta e quinta da feira, a original é só no Casa Grande. Ovos brancos, 30 unidades, R$14,98. Alho, R$15,98. Batata doce ou laranja lima, R$3,49. Melancia, só R$1,99. Repolho verde, R$1,19. Alface comum ou couve-folha, 99 centavos a unidade. Maçã red importada, R$8,90. Casa Grande, a casa da gente.